Olá pessoal, sou assistente computador. Hoje nós vamos apresentar um trabalho sobre o narcotráfico no México, membros que estão na equipe, líder Albert Vinícius Maia, Yasmin Dias, Kelly Nery, Laura Pinheiro, Gabriel Bispo, Luísa Araújo, Albert optou não falar ao vivo. A voz explicativa dele está gravada. Quem falará ao vivo? Yasmin Dias, Kelly Nery, Laura Pinheiro, Gabriel Bispo, Luísa Araújo. Quero dizer que essa apresentação estará disponível no YouTube, mas somente no canal da Avuma Power. Na próxima apresentação, estarei descansando o computador feminino. A esposa de Albert assumirá o meu lugar. Nesse dia, quero agradecer ao professor Marcos Antônio. Até a próxima. Ok. Vamos começar. Torço por vocês. Tchau. Vou começar minha parte agora. Vamos lá. O presidente do México, Felipe Calderón, numa tentativa de combate à ação dos cartéis, enviou o Exército Nacional e a Polícia Federal na luta contra o narcotráfico. Porém, vários policiais e soldados passaram a trabalhar para os grupos criminosos, que pagam salários bem superiores. Desde que Calderón assumiu a presidência, a violência se intensificou e o número de assassinatos já atingiu a cerca de 28 mil. Os narcotraficantes aterrorizam cidades, promovendo ataques a bares, restaurantes, danceterias e etc. Muitos habitantes estão migrando para outros lugares e algumas cidades estão quase desabitadas. Ok, pessoal, terminei a minha fala. Vou passar o slide. Agora quem vai falar é Gabriel Bispo. Ok, Gabriel, boa sorte para você. De novo, ok. Passando o slide.